Olá, pessoal! Hoje eu trouxe aqui para apresentar para vocês as cores Amigurumi Círculo 2023. Já temos disponível no nosso site para entrega em todo o Brasil as cores novas que a Círculo trouxe para 2023, desse fio Amigurumi já tão querido aí por todo mundo. São cores super atuais, super vivas, super bonitas. Se faltava alguma cor para você confeccionar seus amigurumis, tenho certeza que agora a grade está mais do que completa, já disponível para você, te esperando lá no nosso site. Aproveita, já garante suas cores novas, que o Bazar Horizonte entrega aí na sua casa, em qualquer lugar do Brasil.